nação. É um santo populado, gosta de juntar esta multidão. E a nossa mocidade, o mesmo santinho pede-lhes por caridade, que não os deixe sozinho na festa anual e tradicional. Que tragam boas lembranças, gostam de cantar folia e muita alegria. É o que trazemos nestes corações, paixão. Minha ilha do vulcão, onde cada imigrante vem visitar São João. E a nossa mocidade, o mesmo santinho, pede-lhes por caridade.